H2 Foz dá uma dica para o feriadão que se aproxima e também para as férias de final de ano. Iguaçu Grand Hotel, onde está o Cassino Iguaçu. Ideal para quem gosta de sofisticação, conforto e fortes emoções. Conhecer o melhor de Porto Iguaçu, anote www.iguaçushowtime.com.br. Morar em outro país é o desejo de muitos brasileiros, mas como será viver num mundo completamente diferente do seu? Aqui em Foz é fácil saber disso. A cidade abriga mais de 11 mil estrangeiros vindos de várias partes do mundo. Quem mora em Foz do Iguaçu está acostumado a andar pelas ruas e encontrar libaneses, chineses, paraguaios, argentinos. Rostos diferentes com costumes diferentes. Quem visita a cidade até estranha no começo, mas sabe que aqui é possível encontrar pessoas de vários países, atraídas principalmente pelas cataratas e pelo Itaipubi Nacional. Mas muitos desses estrangeiros não estão fazendo um simples passeio. Eles escolheram um município para viver. A diversidade cultural aqui em Foz do Iguaçu está cada vez mais forte. Recentemente, a Polícia Federal fez um levantamento para saber quantos estrangeiros existem aqui em Foz do Iguaçu. Vou conversar com o delegado Furquim. Qual foi o resultado deste levantamento? Tem muitos estrangeiros realmente, como a gente vê aqui nas ruas de Foz do Iguaçu? Sim, o resultado que nós chegamos é que tem aproximadamente 11 mil estrangeiros registrados vivendo em Foz do Iguaçu. Os libaneses lideram a lista dos estrangeiros na cidade, com cerca de 3.500 pessoas morando em Foz do Iguaçu. Em segundo lugar, aparecem os paraguaios. Em terceiro, os chineses. E para saber como eles vivem longe do país de origem, conversamos com o seu Baracate, nascido no Líbano, e com a família Tal, que veio da China. Cada um teve um motivo diferente para estar hoje em Foz do Iguaçu. O Oriente Médio e Líbano, especialmente o Líbano, sempre está em estado de guerra. Não é? Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, depois o conflito árabe-israelense. E também o Líbano viveu um conflito interno. Durou de 75 até 1990. Sempre Líbano foi campo de batalha. Então isso não deixa liberdade para o povo de trabalhar, de viver. Então isso obriga eles a emigrar. Então você pode ver a imigração para Foz do Iguaçu e a imigração do Líbano para o mundo sempre estava após um conflito. A minha história em Foz do Iguaçu começou que eu vim convidado da loja americana para
Na época, o projeto, o seu Júnior tinha em mente de fazer um projeto, transformar a loja num shopping, de edificar, de organizar, e me convidou para vir. Inclusive, eu posso dizer que na época eu receei de vir, não quis vir, não. Mas aí ele insistiu, falou com meu pai falou, vai até lá, pelo menos... Para ver como é, dá uma satisfação e vem embora. Eu vim para ficar uma semana e acabei ficando uns 27 anos. E apesar de tantas diferenças, seu Baracate e a família Tal tiveram a mesma experiência e chegaram a uma mesma conclusão. Para mim, Foz do Iguaçu é a cidade sagrada para mim. Aqui está enterrado meus pais, meus tios, meus parentes. E aqui eu vou morrer e aqui eu vou ser enterrado. Eu gosto de Foz do Iguaçu por quê? Porque eu trabalho em Cidade Leste. Eu trabalho no Paraguai, que é um movimento que parece para mim um bairro de São Paulo. E quando eu volto para minha casa, eu tô no interior. E gosto, eu gosto muito dessa vida. Não, já tô enraizado aqui já. O H2 Foz completa 6 anos em outubro. Participe da nossa promoção de aniversário, que tem apoio da Nave Shop. Entre no nosso portal e concorra a uma máquina fotográfica digital Sony de 10 megapixels. As inscrições vão até 31 de outubro. O programa H2 Foz fica por aqui. Acesse nosso portal para conferir as notícias. Ou você pode fazer isso nos seguindo no Twitter. Não deixe de enviar as suas sugestões de reportagem para o e-mail programa@h2foz.com.br. A gente se vê domingo que vem. Uma ótima semana para você! Thank you.